Hoje nós vamos conhecer a Rua do Outono, que fica aqui em Curitiba. E por que chama Rua do Outono? Porque nessa época do ano, do outono, as folhas das árvores ficam vermelhas. Na época do ano, elas são verdes. Mas chega no outono, elas ficam em tom avermelhado. Inclusive essas árvores, elas não são aqui do Brasil. Elas vieram dos Estados Unidos e do México. Então é um espetáculo visual muito bonito. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês. Pode ver que a rua está cheia aqui de pessoas tirando fotos, fazendo selfies. O pessoal gosta muito. Vale a pena de dar umas piadas. Tchau.